ficar num resort aqui nos Estados Unidos é uma história diferenciada. Para você que está acostumado com aquele quartinho 3x3, banheiro, televisão e cama, você tem que vir conhecer o Mike Dicta Resort aqui, o Runaway Beach Resort, onde nós estamos hospedados. E conosco está aqui esse casal que veio de Curitiba. Tá quase igual lá nessa temperatura, né, Marcelo? Nossa, muito melhor, na verdade. Tá muito melhor, né? Qual é a diferença de ficar num resort como esse que nós estamos aqui e ficar num quartinho de hotel? Ah, a diferença é que aqui tem tudo, né? Como se fosse a nossa casa em Curitiba, só que aqui em Orlando, né? Então, melhor ainda, dá pra fazer um churrasquinho com o pessoal, piscininha, tudo. Então, show de bola. Muito melhor do que ficar num quartinho só, que... Aproveitando bem a viagem? Nossa, mãe, cada dia é melhor, né? Tudo show de bola. Laís, como é que foi aí os parques? Você já se viciou em Disney? Com certeza, não dá vontade de ir embora. Quer ficar? Quero. Quem não quer, não é? Então, ó, pra você que quer se hospedar bem, então, siga o conselho aí dos nossos amigos. Eu tenho certeza que você vai ficar muito bem aqui no Runaway Beach Resort. O site está no seu vídeo agora, runawaybeachhotel.com. Você já entra lá, pode verificar as fotos, tarifas, muito mais barato do que você imagina. E se você quiser também, lógico, conta com a assessoria da Top Tour. Você vem pra cá, fica bem hospedado, vai para os melhores parques, as melhores compras e gasta muito pouco. Entre em contato comigo, vem pra cá, vem com Top Tour pro Runaway Beach Resort aqui em Orlando, Flórida. Yes.